ensinar a fazer um avião. Eu vou a 50 pés. Deixa eu tirar minha coxinha aqui, ó. Esse é assim, ó. Primeiro tu vai dobrar por meio. Assim. Suave. Dobra essa ponta até o meio. Uma. Aí tu abre, vira, vai dar uma pequenininha dobrita, voltar e vai dobrar de novo, assim, depois tu vai pegar essa ponta e vai dobrar ela aqui até o meio de novo, uma assim, outra assim. Deixa eu ver se tá bom. Depois que tu fizer isso, tu vai dobrando de novo. Assim. Outra assim. Dobrar no meio. Fazendo uma pequena zona. Ele voa muito longe por causa do seu design muito aerodinâmico. Mas é difícil dobrar, pode fazer bastante força para dobrar. Vai ficar assim. O avião ele voa muito. Que é muito aerodinâmico. A pontinha ficou meio ruim, mas vocês consertam aí, tá? A minha ponta ficou ruim porque eu não sou muito bom em fazer esse avião de ponta. É isso. Se inscreve no canal e deixa o like.